Jota, pessoal. E pessoal, você deve estar vendo essa casa e tá falando: que casa estranha, essa porta eu conheço, mano. Velho, é isso mesmo que vocês estão pensando. É a de ter esse miscast. Eu sei, vocês não gostam que fique imitando, não sei o que. Mas pessoal, isso eu tentei, né? Eu tento imitar. Se tiver aí bem, né? Bem bom pra vocês aí, pessoal. Vocês falam assim, velho, tá hashtag muito bom. E vocês estão percebendo que eu estou falando meio estranho, né? Pessoal, é isso mesmo. Eu tô gripada aqui, pessoal. Porque, né? E fala aí, se Pedro, assista esse vídeo aí, mano, que é nóis, parceiro, tudo, né, pai? Pessoal, então, pessoal, eu tô comemorando também hoje que eu cheguei a 5 inscritos. Eu sei que é uma merda. Mas, pessoal, obrigado pela... Obrigado, eu vou mostrar meu Facegun aqui. Pessoal, obrigado pelos... Não, quer saber? Eu vou mostrar meu Facegun, não. Não, vai, bota o Facegun. Eu tô junto com o Miguel PVP. Fala aí, Miguelzão. 12 minutos. Eu tenho 10 mil inscritos, que chega a 100 mil. Ele tá brincando. É verdade. Tá. Pera aí, pessoal. Facegun. Não, Daniel. Daniel, obrigado, mas não quero Facegun não, tá? Pessoal, então... Pessoal, eu só quis mostrar mesmo. Eu acho que isso aqui... Pessoal, a gente fala isso toda vez. Porque Daniel tá sendo multiplayer master, eu acho que eu vou fazer uma série desse negócio. Mas, pessoal, eu acho que vai ter pouco vídeo. Isso aqui, a gente ainda, né, vai... Vocês devem achar que a gente pegou isso no criativo, mas não pegou nada no criativo. É, né, na verdade, não pegou nada. Mas as madeiras, Daniel tava fazendo, sabe o quê? Ele tava pegando a minha madeira e tava, né, usando. Porque eu peguei 3 packs de madeira branca no começo. Ele começou a pegar os negócios, né? Eu disse, de boa. Aí, pessoal, é assim, né? Você deve estar vendo aqui, né, Daniel da Game, é porque é o celular da minha mãe. É o celular dele, né? Pessoal, ainda vou terminar isso aqui. Aqui vai ser a varanda ali do outro lado. E aqui, tipo, é um negócio, tá certinho? Tá tudo medidinho aqui, ó. Tá tudo na moral. Na moral. Davi não sabe botar o Facegun, não. Eu não gosto de Facegun, mano. Não gosta não, velho. E eu também tô toda aqui, pessoal. Ninguém quer botar Facegun, né? Puta. Pessoal, aqui não tem, né? Mas eu não quero imitar esse... Eu quero a casa igual. Eu não quero os itens, os bagulho igual, né? Eu quero a casa, os negócios igual, mano. Porque o resto... E, pessoal, eu acho que é isso, mano. Aqui vai ser uma televisão. Não, deixa aí pra não quebrar. Pessoal, então eu acho que não acabou o vídeo. Eu vou ficar um pouquinho aqui com você. Você deve estar falando, nossa, né? Bem-vindo ao... É porque o celular também tá 20 e pouco por cento só, né, mano? Aí fica chato. Deixa eu pegar umas madeiras aqui minha. Eu sei. Dá pra ficar calado, Miguel? Não sabia. Ai, tá bugando. Fazer os negócios. Dom. Cadê a sua? Dom. Pessoal, se a casa, quando eu terminar essa casa, eu acho que isso vai virar uma série. A gente também tá... A gente tinha uma série aí. Pessoal, a série de dupla sobrevivência, eu acho que a gente desistiu. Porque... É mesmo. Por que, pessoal? Que saudade de gravar. Eu gosto de gravar, fazer o quê? O Paulo me ama.
Eu amo gravar. Amo gravar. Ai. Pra não falar o que fala, né? Galera. Para mim eu não quis jogar de desescar. Fazer o quê? Ai. Miguel, fica calado aí na tua que eu tô gravando, mano. Pessoal, eu vou pausar aqui pra fazer essa... Tá bom. Pessoal, voltamos aqui, pessoal. Eu já fiz a televisão. Mano. Meu Deus. Galera, pera aí que o celular botou. Inscreva-se no canal, tá ligado?